Eu senti que estava verdadeiramente a ficar em baixo de forma. Não mexia, doía-me o corpo todo. Eu simplesmente não me conseguia mexer. Para levantar do sofá tinha que me pôr de joelhos, fiquei completamente de rastros. E disse, vou fazer qualquer coisa. Olá, Manuel Weber, 54 anos, diretor de marketing. Eu não tinha motivação para treinar. Treinava uma vez, duas vezes por semana, a todo custo. O esforço, a minha dedicação, a minha vontade era zero, era nulo. A minha primeira impressão, quando entrei aquela porta, disse, pá, o espaço é muito giro, gosto imenso disto, tenho muito giro. Toda a gente muito simpática, mas não sei se me vou conseguir adaptar, porque estava habituado a uma realidade completamente distinta. A partir do segundo dia, esquece, disse, comecei, não gosto mesmo disto. Comecei, assim comecei a fazer amigos aqui com uma facilidade incrível, comecei a falar com toda a gente, pessoas impecáveis. Aqui senti-me em casa. Senti-me verdadeiramente em casa. E bem, comecei a sentir uma evolução em mim impressionante, a todos os níveis. Força, muita mobilidade, melhorar cada vez mais a mobilidade, que é o meu ponto mais fraco. Aqui também melhorei já enormemente. Vocês têm uma coisa que eu achei muito engraçada, que foi uma ação que tu não querias que fizessem aqui. Um PT a filmar durante os treinos. E isso para mim faz toda a diferença. Não é o negócio que está à frente, é a pessoa que está à frente. As regras de Covid aqui dentro são super, um cuidado extremo, temos pouca gente, há um cuidado com a higiene, há um cuidado com o distanciamento, há um cuidado com o tipo de treino que se faz, de Covid, 100%. É impossível alguém sentir-se mal aqui dentro, é que as pessoas ajudam-se verdadeiramente, mas não é numa de, eu sou muito porreiro, não, ajudam-se porque gostam de ajudar, gostam de ver a outra pessoa a crescer, é mesmo numa de ser-se companheiro, amigo. Acho que é mais isso a amizade. A amizade é que cria-se mesmo. E pratica-se, acho eu, no dia a dia.